Som e acessórios automotivos é na loja S2 Magazine. Acesse nosso site e apaixone-se. Já vi um pouco de médio, foi de hoje faltou a banda tá meio desfalcada, mas tu vai passando o som aí, bota as pra sentar naquele modelo, viu, pai? O rei dos paredões, de Osasco, São Paulo, para todo o Brasil. Volume 5. O rei dos paredões, WS Sound, chegou na área. Sai da frente, concorrência. Invejoso fica puto. WS Sound chegou na área. Eita porra, a concorrência preme. E aí, é o DJ Els, tá? Equipadora WS Sound. Aqui é outro nível.